Oi gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo. Eu vou mostrar os ingredientes da slime e vou ensinar a receita da slime. Então eu vou mostrar os ingredientes. Precisa de um potinho de cola, de uma colher, claro, de um pacote, tinta ou corante de qualquer cor, um glitter para dar uma enfeitada se você quiser, carbonato de sódio, água boricada, sabão líquido e espuma de barbear. Então vamos começar. Primeiro você tem que botar a cola. Agora você vai remexer. Vai botar o bicarbonato. Você pode botar numa colher também. Ainda bem que não molhou. Agora vai ser o bicarbonato de sódio. Você pode botar numa colher também, para você ver a quantidade. Tá bom. Agora deixa o bicarbonato onde tá. Agora você pode misturar e bota espuma de barbear. Mistura aqui. Acho que tá bom. Agora vamos misturar. Agora você vai botar o sabonete líquido. Vamos misturar. Vai deixar um pouquinho rosa, tá bom? Ó, vocês estão vendo? Só dá pra ver um pouquinho. Ou nada. Agora vamos botar um amarelo. O amarelo e fluorescente. Você pode botar aqui por quiser. Eu botei um amarelo. Eu vou botar um amarelo e fluorescente. Aí com muito cuidado. Agora você vai misturar até não ficar nenhum negócio branco. Olha. Já tá bom. Agora você vai botar o glitter. O meu é verde água claro. Eu vou botar os dois todos. A gente vai botar agora a água boricada. Tem que ter muito cuidado para ela não endurecer. Você, na hora que não tiver no ponto, você vai botando a água boricada na mão e ficar mexendo até na hora que ficar no ponto. Então vamos lá? Gente, eu acho que agora dá pra ensinar um segredo. Vamos pegar a água boricada, botar 2 gotinhas de cada mão. Não, mistura de só 2 gotinhas. Agora você vai pegar a slime. Ai. Ô, gente, olha, ela ficou muito boa. Eu vou tentar fazer uma bolha pra vocês verem. Viu? Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal, aperte no sininho da notificação pra você nunca se perder no nosso canal e assistir todos os vídeos até o final. E tchau!
Agora você vai botar... Ah! Ai, ai.